plástico ele foi desenvolvido mais ou menos na Segunda Guerra Mundial, na década de 50. E até hoje, todo o plástico que foi criado no mundo continua no mundo. Então, desde então, a gente vem pensando em um projeto sustentável para a cidade. E eu e outros professores, a gente criou o Rios de Plástico, porque é o que a gente mais vê aqui. A gente quase não vê a água, a gente vê o plástico debaixo dos flutuantes. Então, a gente queria ter uma maneira de tirar esse plástico desses locais e transformar isso em outros produtos. E a gente está tentando, então, transformar principalmente os PETs, que são as garrafas, em poltronas, puffs, vassouras, vasos, o que der para reutilizar os PETs, a gente está tentando fazer o possível para que isso não vá parar nem no lixo, nem nos rios, nem debaixo das casas. A gente está tentando tirar tudo isso do meio ambiente. Logo no início a gente conseguiu envolver só o pessoal aqui da UFAM, mas aí com o crescimento tanto dos parentes, dos alunos e pessoas conhecidas, o pessoal começou a trazer garrafa PET, guardar em casa e trazer pra gente, inclusive outros materiais, tudo que fosse plástico, o pessoal traz e deposita na caixinha que a gente tem aqui na frente do Instituto, que a gente botou ali só para receber o material plástico. Então, uma vez por semana, de vez em quando, a gente vê aqui o pessoal trazendo garrafa PET, ou até em outros lugares. Quando a gente vai, a gente fala que a gente tem um projeto com garrafa PET, o pessoal guarda para entregar para a gente quando a gente vai visitar um restaurante ou algum banho, alguma coisa assim, está todo mundo guardando. A primeira coisa que a gente tentou tirar foi a garrafa PET. Agora, na segunda etapa do projeto, a gente está tentando também usar a sacolinha plástica. Então, essa sacolinha plástica está sendo usada tanto para fazer artesanato, quanto para fazer tapete. A gente está testando modos de usar a sacolinha, além de reutilizar, porque tu pode usar a sacolinha mais de uma vez, mas mesmo assim, ainda usar ela para fazer outras coisas que sejam mais usáveis, que sejam mais fortes, vamos dizer assim, com a sacolinha, para que possa ser reutilizado várias vezes e não chegar no rio ou no lixo. Rio de Plástico!